o certo do Uber é parar aqui, porque ela é só o táxi mesmo. Eu não sabia. Não, tudo bem, tranquilo? Aí o moço vai falando, moço, a gente tem que parar. É, que... É. Eu falei, então eu vou lá com o embarco. Aí quando eu vim de Uber, eu parei aqui, né? É, então, mas aí pra pegar e pra... Pegar e desembarcar aqui é do Uber aqui. Tudo certinho? Foi boa a viagem? Foi meia hora de chegar lá. Não tava mais.
vai ter que ficar aqui. Falar.